Vamos ao vivo agora com o Albert Silva. O Albert chega com informações para a gente a respeito da situação aí da rodovia da BR-262 no cruzamento com a 158. Há cerca de 2 semanas, Albert, nós falamos aí a respeito da situação precária deste cruzamento, buraco, transtorno. Como que está a situação por aí agora? Bom dia para você. Oi, Ana. Bom dia mais uma vez para toda a nossa audiência aqui. Né, eu vou falar um negócio para você que acompanha o nosso telejornal. Situação muito complicada, muitos motoristas, pessoal que trafega aqui por esse local reclama muito, porque constantemente está em obras aqui a 158, né, com a 262 aqui em Três Lagoas. Movimento agora, por volta das 6h30, 7 horas, até 7h30, 8 horas da manhã, é bem intenso aqui na 158 com a 262 aqui em Três Lagoas. Onde nós estamos aí mostrando para você que está acompanhando pela TVC, canal 13.1, para você que está acompanhando também pelas redes sociais aqui, ó. Há 3, 4 dias, a situação aqui dessa rotatória não é que a gente está vendo hoje. Muito buraco, o pessoal estava dando manutenção aqui, porque aqui é fluxo de veículos grandes, então muitos caminhões passam por aqui e aí acaba danificando, né, toda esse asfalto aqui, que o pessoal que chega aqui a Três Lagoas sempre passa aqui por essa rotatória e acaba se deparando aí com essa situação aqui. Mas agora, Ana, com relação a 2 semanas atrás, está bem melhor, viu? Bem melhor, né? Os carros aqui estão fluindo normalmente, com poucos buracos, mas aqui é constante manutenção toda semana devido ao fluxo, ao movimento de caminhões que tem aqui na 158 com a 262, Ana Cristina. Ô Albert, e aí no cruzamento, bem aí onde tinha aquela poça enorme, no cruzamento, um buraco enorme, aí no cruzamento, bem na lateral, entrando para 158, para quem vem sentido estado de São Paulo, vai virar aí para a Selvíria, aqui para o Sucuriú. Eles taparam aí esse buraco? Como que está aí? Taparam, Ana. Taparam, amenizaram bastante a situação aqui, inclusive há 2 dias, na segunda-feira. Eu passo aqui por esse local aqui, porque eu moro aqui nessas imediações aqui, ó. Então a gente se deparou aqui com o pessoal, né, do DENIT aqui trabalhando e tapando esses buracos aqui que vai ali sentido Selvíria, Paranaíba, bem aqui sentido ao shopping, né? Para quem sai aqui, é sentido aqui ao Atacadão Avan, né? Vai pegar aqui sentido aqui ao shopping, né? A BR-158 tinha muitos buracos ali, então esses buracos aí já foram tapados, ou seja, amenizados, né? Sempre fica, né, Ana, aquela trepidação, fica um pouquinho mais alto que o asfalto, acaba causando aquele transtorno aí, tanto para o motociclista, quanto para o ciclista, que o pessoal reclama muito quando faz esse esquema de tapa-buracos, né? Mas motorista reclama muito, Ana.